Sextou geral, meus amigos. Ótimas notícias para passar aqui para vocês. As coisas estão acontecendo de maneira bem intensa. Tudo está sendo mostrado, revelado, tintim por tintim. Uma coisa já é unânime. Inácio não tem condições nenhuma mais de continuar na presidência da República. São escândalos atrás de escândalos que precisa ser abafado das maneiras mais absurdas. Essa mesmo. Aí, né, ontem, por exemplo, que foi recapturado aqueles bandidos que fugiram de uma penitenciária de segurança máxima. Eu errei aqui, ontem eu havia falado que esse desgoverno havia gasto 2 milhões para capturar esses bandidos, eu errei. Na verdade, foram 6 milhões de reais. 6 milhões de reais. Fora isso, que já é um escândalo para tentar abafar as peripécias do Lulinha, o escândalo principalmente do seu primeiro-ministro, assim como ele informou, Rui Costa, o bicho tá pegando pro lado dele. Enquanto a gente vê o caso nas esferas menores de justiça, a coisa está evoluindo. A gente sabe que a hora que chegar ali no topo vai ficar mais complicado da gente ver justiça. Mas pelo menos está sendo mostrado para a população. Ontem, o ministro de Israel, o Israel Katz, né, que é um dos mandatários de Israel, novamente fez Inácio passar outro vexame daquela mentira que ele acabou colocando, sabendo que ele estava mentindo, que ele estava com um papel na mão. O ministro de Israel se manifestou. Também tem uma nota que o governo brasileiro, em solidariedade, vamos pôr assim, em solidariedade a Taiwan, devido, né, os terremotos que lá aconteceram, eles colocaram, tiveram a pachorra de colocar na nota, a gente já vai trazendo aqui, olha só, como se fosse um território chinês. E Taiwan, a gente sabe muito bem que é independente da China. Eles tentam, por diversas maneiras, através do apoio de diversos países, como os Estados Unidos da América, né, manter a sua independência. E o governo, ao invés de emitir uma nota, terremoto em Taiwan, eles colocam Taipei chinês para querer dar a impressão que Taiwan faz parte da China. É um escândalo atrás do outro. Imagina a repercussão negativa que deu aí nesse caso. As autoridades de Taiwan, né, indignadas, nem na hora de prestar solidariedade essas pessoas não deixam a ideologia de lado. E no caso do ministro de Israel, né, que é o Israel Katz, né, ele estava indignado. Ele mandou uma informação no seu Twitter colocando: deveria haver uma lei, olha a vergonha, deveria haver uma lei que obrigasse toda pessoa que deseja se tornar presidente a aprender a contar. Porque ele havia soltado, né, que tinha sido vítimas de Israel 12 milhões e 300 mil crianças e mulheres. Se você juntar a população de Israel à população de Gaza, né, é mais ou menos esse número. Então não tem mais população nem em Israel nem em Gaza. Mas ele faz isso propositalmente para poder inflar os números. Ele mesmo dizia no passado que era gostoso mentir internacionalmente, que ele era elogiado quando ele mentia, né, das coisas ruins que ele trazia do Brasil. Sempre assim, sempre assim. Tem muita coisa pra gente mostrar aqui, muitos fatos, muita coisa acontecendo. Torne o dedinho no like, ajuda bastante aqui o nosso trabalho. Já aproveita e se inscreva no canal, ativem o sininho, porque todas as nossas notificações de vídeo chegam aí pra vocês. Tudo isso é de graça, meus amigos, o seu comentário também a respeito de tudo isso. A gente fortalece ainda o presidente Bolsonaro, colocando as verdades que está acontecendo, né? É de graça, ajuda muito aqui o nosso trabalho, o nosso engajamento. Muito jornalismo aqui de manhã, à tarde e à noite. Vamos mostrando primeiro esse escândalo que Inácio precisou entrar na parada para sair em apoio ao Rui Costa, ex-governador e o principal ministro dele, segundo ele, ó, meu primeiro-ministro. A delação está realmente complicando de todas as formas, tanto ele como presidente e também o ministro Rui Costa. Olha só, a delatora que jogou geral no ventilador, ela tem todos os prints das conversas com o Rui Costa no escândalo dos respiradores. Então a gente está vendo a casa cair pro lado do ministro, e é o primeiro ministro, segundo Lula. Respiradores fantasmas.
deputados já pediram a convocação dele para ele explicar toda essa situação. E tanto que acusaram o presidente Bolsonaro, imagina esses respiradores como poderia ter feito a diferença se eles tivessem sido entregues. É aquela barbaridade, tá bem na cara de todo mundo. Usaram e abusaram de uma catástrofe só para ganhar vantagens políticas. Não tem como a gente falar outra coisa que não seja isso. E aqui outro escândalo acaba de sair agora pela manhã. Empresa de acusados de lavagem de dinheiro e organização criminosa conseguiu um contrato milionário dentro do governo Inácio. Conforme a gente falou no começo, ele não tem mais condição nenhuma de ser presidente. Todo dia um escândalo atrás de outro escândalo. Olha só, a Alfort Segurança Patrimonial recebeu 14 milhões de reais do governo, mesmo ela sendo acusada de lavagem de dinheiro e organização criminosa. É aquele detalhe, né? Aos amigos tudo, absolutamente tudo. E ao povo, não é nem questão de inimigos, né? Ao povo absolutamente nada. Enquanto milhares de famílias, né, passando um perrengue danado, porque perderam tudo, foram acreditar em promessas vazias, principalmente quem recebe Bolsa Família, está nessa situação. Mas ontem, olha o descaso aqui. Com a sociedade brasileira honesta, a justiça devolveu as casas e os carros de Antônio Palocci que foram confiscadas pela Lava Jato. É aquilo que a gente falava no passado. Foram soltos diante de tanto crime que eles praticaram e o dinheiro que eles acabaram muitas vezes roubando tal está voltando tudo para eles. Olha o caso da Odebrecht, da JBS, as multas, tudo que está sendo revelado. É um absurdo. É um absurdo. São escândalos que a gente falava no período eleitoral. Mas muitas vezes falavam que era fake news. E as coisas estão bem claras, nítidas, para todo mundo ver. Ontem ele esteve em Pernambuco, né, numa visita, eu até mostrei aqui, estava em Recife, reinaugurando obras que o presidente Bolsonaro havia feito na transposição do Rio São Francisco. Gente, petista não tem como confrontar e nem não deixar de mostrar a realidade quando eles vão nos locais. Olha a vergonha que Inácio passou em Pernambuco. Olha aqui, ó, o Parque Dona Lindu. Se eu não me engano, Dona Lindu, né, é a mãe dele, se eu não estou me enganado. Isso foi ontem à noite, num evento que ele participou. Olha o vexame, não tinha absolutamente ninguém. Na Praça do Lindu, que o Nove Dedos está fazendo. Olha o evento, olha o evento. Olha o aparato. Está todo mundo aqui. Olha o aparato policial. Olha a grade de proteção para as pessoas lá no lugar dele. Cadê as pessoas? Me diga onde é que estão as pessoas. Só carro de polícia e ambulância. Me diga onde ele passou agora ali por mim, ali fechando o trânsito. E todo mundo buzinando para ele sair da frente, porque todo mundo queria passar. Aí, ó, aqui, ó. Tá aqui, ó, Parque Dona Lindu. Aqui o Parque Dona Lindu, como é que tá? Ele tá lá por dentro, ó. Eu nem vou ficar pra ver a cara desse nove dedos. Entendeu? Mas aqui o evento, ó. É escandaloso a falta de apoio popular. E no Nordeste, que é a região, né, teoricamente, que ele deveria ter o maior apoio. Tá aí, ó, nítido para todo mundo ver. É um vexame. É um vexame. E ontem também no Nordeste, olha só a situação desses sindicalistas. Uma confusão generalizada. Cadeiras arremessadas, tudo mais. O sindicato dos professores no Ceará foram lá, fecharam um acordo com o governo sem consultar a categoria. Um aumento ridículo, né, que levaram os professores a ficarem revoltados, revoltados com os próprios sindicalistas que eles apoiaram em tudo aí. Olha só, lá no Nordeste, muitas pessoas falando, faz o L agora, né? O presidente Bolsonaro foi o único que pensou em absolutamente toda a classe. Lembra quando ele soltou aquele reajuste gigantesco?
Muitos até zombaram, uma coisa não tem nada a ver com a outra, lembra? Estão agora desesperados, ó. Olha a confusão. Aqui os sindicalistas, professores revoltados, olha só. Copos sendo arremessados, cadeiras, o negócio tava feio. Olha aí, ó, as cadeiras. Ó. Ó. Realmente a situação polvorosa. É isso que dá. Confiar em petista. Confiar em petista ainda achou que ia dar bom? Eu passei no começo, né? Isso aqui é a Folha de São Paulo agora, 8 horas da manhã, quando eles noticiaram. Foram 6 milhões para recapturar aqueles fugitivos do presídio de Mossoró. 6 milhões. 3 milhões para cada fugitivo. E é uma coisa estranha, né? Uma coincidência. Que depois de todos esses escândalos, escândalos de respiradores, escândalos do filho de Inácio, todos esses escândalos bravos, horrorosos, aí eles conseguem capturar para ver se dá um abafo ali nas outras notícias. Até agora, a verdade é só uma, que Inácio não se manifestou até o momento, nem ele, nem Janja, das barbaridades que o Inacinho acabou provocando. E mentira é o que ele mais conta. Ontem a barbaridade foi tamanha que ele disse que voltou ao Nordeste 150 anos depois. Que Deus escolheu um nordestino. Rapaz, rapaz. Que ele volta para entregar a transposição do Rio São Francisco 150 anos depois. Isso saiu da boca dele. Que saiu daqui para não morrer de sede. Volta 150 anos depois e faz a transposição do São Francisco. Olha como ele mente. Primeiro ele fala que ele volta 150 anos depois e volta para terminar a transposição do Rio São Francisco, obra essa que havia sido terminada pelo presidente Bolsonaro. Eu falei, eu matei a charada ontem de manhã aqui. Eu falei que ele ia utilizar essa questão da transposição do Rio São Francisco na hora que ele mais precisasse. Eu estava esperando ele fazer em 2026, mas a coisa está tão feia e a campanha política já praticamente começou. Ele fala que ele terminou agora para ver se ele ganha alguns louros. Agora vai estar voltando a funcionar tudinho lá. As bombas vão estar tudo certinho, tudo em funcionamento, porque ele sabe que vai custar muito caro se ele não botar tudo isso para funcionar. É uma cilada atrás da outra. As coisas estão bem claras para absolutamente todo mundo. Quando a gente fala a respeito desse escândalo, que não tem como a gente não comentar, né? A ex-nora de Inácio quebrou o silêncio sobre as agressões e ameaças e acabou falando ontem. Tem um vídeo aqui da Samantha Cavalca, que ela é uma jornalista extremamente influente. E ela andou trazendo verdade sobre esse caso. Até namorada bolsonarista, o rapaz parece que arrumou. Olha aqui o que diz a Samantha. Essa história do filho do Lula é pesada. Eu li agora uma matéria na revista Veja que traz o relato da médica Natália Skincariol, contando tudo o que passou nas mãos do seu ex-companheiro, o Luiz Cláudio, filho do Lula. Eu, como mulher, como mãe de uma menina de 24 anos, fico enojada, assustada, revoltada. A gente sabe que isso existe? Sabe. E é por isso mesmo que choca toda vez. E a gente tem que se indignar mesmo. Não pode achar que isso é normal nunca. Na matéria, ela conta que além de tudo que ela passava, ainda flagrou 30 traições no celular dele. Ela contou também um pouco do passado dele. Disse que ele era casado, largou a mulher que tinha acabado de parir o filho dele para ficar com outra. Só que essa outra também foi enganada, porque ele não tinha contado que era casado. A Natália, que denunciou ele agora, também relatou que recebeu recentemente um romance com uma das mulheres com quem ele atraiu. E que essa nova namorada é uma bolsonarista. Quando eu vejo essas histórias, a primeira coisa que a gente fala assim, ai, deve ser louco. Mas pra mim, meu amor louco tem casa e dinheiro. Você não tem nada de loucura, viu? Meninas, quando o cara começa a dar sinais de possessividade, isolando da família, isolando dos amigos, implicando com o emprego, com humilhações, querendo depreciar, isso quase nunca acaba bem.
Pula fora, não é amor, é cilada. Pois tu desse recado para a mulherada, agora chegou a hora da gente falar mais uma vez das implicações políticas desse caso. Não tem como fugir. Eu disse ontem, repito hoje, o Lula não tem responsabilidade sobre os atos do filho. Mas, na minha opinião, ele já deveria ter se pronunciado para dizer que o caso será investigado sem nenhuma interferência. Mas é óbvio que isso ele não fará. Você imagina que nem o ministro dele, que está envolvido nesse escândalo gigantesco, ele não vai fazer nada, e ontem ele confirmou, é meu primeiro ministro, você acha que ele vai colocar o filho dele em cilada? Isso é como um castelo de areia. Cai um, cai todos. Cai todos. Então por isso que eles têm que ficar até o final defendendo as coisas mais absurdas, porque eles sabem a situação difícil que eles estão. Essa notícia que a nossa querida Samantha Cavalco acaba de colocar é grave em termos político. O cara fala tanto, né? Ele deu tanta lição de moral que a gente colocou aqui em diversas ocasiões, mas o cara estava tendo um namoro com uma bolsonarista. Isso prova, né, que realmente as bolsonaristas são as melhores. Pelo menos o que está falando aqui no vídeo que a Samantha fez e nas informações que estavam na revista Veja. Gente, é hilário ver, né? É um escândalo todo dia, todo dia. A assessoria de imprensa, que fica ali no Rio de Janeiro, né? Na Rede Globo de televisão, Globo News, todo dia eles têm que ficar procurando alguma coisa para ver se abafa um. Sai um escândalo aqui, procura uma outra narrativa ali. E o pior de tudo, eles utilizam da covardia. Porque o presidente Bolsonaro, que vem fazendo um sucesso gigantesco em todos os locais que ele vai, a gente está vendo isso claramente, né, é obrigado a ter que ficar sendo aí atacado todos os dias por esses personagens bárbaros que estão tentando segurar ao máximo tudo aquilo que eles vêm recebendo diante das mazelas provocadas por todos esses elementos aí. Que absurdo, gente, que absurdo. É uma coisa que não tem como esconder. Rede social, por isso, entende agora? Por isso que eles ficam todos os dias desesperados tentando calar as redes. Porque a coisa flui, a coisa evolui, realmente chega para todo mundo. O Brasil inteiro está comentando esse escândalo aí do Lulinha e eles estão desesperados para abafar, para que não se fale mais nesse caso. Não, os defensores das pautas feministas, era tudo lorota. Era tudo lorota. E a gente avisava isso, hein? Mas era... Segundo, eles traziam, era tudo fake news, era tudo fake news. Gente, a gente acompanha a política faz muitos anos. O depoimento daquela ex-mulher de Inácio, na época da campanha com o Fernando Collor de Mello, muitos anos atrás, já revelava tudo. Já mostrava toda a realidade. Essas pessoas, Inácio, tem um monte de print aí, né, das entrevistas dele passada. São os mais machistas aí que existe, mas quando eles precisam de uma narrativa, né, conforme ele mesmo falou várias vezes, quando a gente precisa vencer um adversário forte, precisa colocar todo tipo de narrativa, tem que mentir, o político tem que saber mentir, tá tudo aí, ó, pra todo mundo ver. Tá pegando fogo esse parquinho, viu? Vamos ver aqui os acontecimentos nas próximas horas. A gente vai trazer tudo aqui. Compartilha esse vídeo no WhatsApp, no Telegram, no Facebook. Tore o dedinho aí no like. Se inscrevam aqui no nosso canal, ativem o sininho. Grande abraço a todos. Fiquem sempre com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu. Fui.